never waste my time. You are all I want. Neither a first one nor be alone. Breathing in your love, on your touch. Oh, that's what I'm living for. Say I'll never waste my time on all you want. Oh, yeah, we live it up, I know. O meu nome é Bruno Rodrigues e hoje eu trouxe uma oportunidade para você que quer uma casa aqui em Angra dos Reis. Baby, don't feel no, baby, don't feel no pressure. You make everything easy, everything except leaving off. I'll never make you my enemy. Can't get enough of your energy. Know that you're feeling the same way. Yeah, we live it up, I know for sure. That I'll always be yours. We could be spending time chasing nights. Cruise the wine until we see the sunrise. Hit my line, we align. Every night with you is the time of our life. The time of our life. The time of our life. The time of. Bom, deixa eu apresentar então para vocês essa oportunidade aqui em Angra, tá? Dentro de um condomínio, como vocês viram, completíssimo, exclusivíssimo aqui em Angra dos Reis. Poucas casas, um condomínio tranquilo para você que quer aproveitar o máximo possível aqui em Angra, tá? Bom, essa é a entrada da casa, ok? Aqui você tem dois acessos. No primeiro acesso, este, você vai para a sala, área comum da casa e acesso à praia, tá? E nesse segundo, à minha direita, nós temos o acesso aos quartos do imóvel, que são um total de 5. Vamos subir aqui primeiro, passar essa parte, que eu acho que é a parte que vocês menos vão utilizar na casa. E em seguida a gente vai para o restante do imóvel, ok? Bom, esta é a primeira suíte, uma suíte configurada para solteiros, né, crianças, enfim. Temos duas camas e o seu banheiro, ok? Aqui, à minha esquerda, nós temos uma suíte já com cama de casal, televisão e o seu banheiro, ok? E aqui essa varanda que interliga com a outra suíte, tá bom? Então aqui você tem a sua vistinha singela para o mar de Angra dos Reis. Eu acho que você vai preferir ficar mais aqui embaixo, mas quando você acordar, você vai ter essa vista. Vindo por fora, tá? Pela varanda aqui, você tem esta terceira suíte que você quer interligada com a varanda. Aqui o banheiro da terceira suíte. A quarta suíte, também configurada para solteiros, tá vendo? Camas de solteiro. Então, criançada, quem tiver, tem aqui o espacinho para vocês, tá bom? Dando sequência e descendo, nós vamos para a área comum da casa. A área é esta que eu acho que é o glamour, né? Aqui você tem essa sala e ambientes. Dá uma olhada, gente.
Que vista maravilhosa. Então você tem aqui sua sala de televisão integrada com a sua sala de jantar, tá? Com acesso para um living que você pode amanhã otimizar esse living, tá? Você pode ver que aqui hoje ele tá vazio, mas você pode criar aqui todo um staff para você aproveitar esse espaço. E dando sequência, nós temos a quinta suíte que fica ao lado deste lavabo, ok? Esta é a quinta suíte. Uma casa pensada para você aproveitar o máximo possível do mar de Angra dos Reis, que é o que todos aqui mais querem, né? Ao vir para Angra dos Reis. E aqui ao meu lado, vou passar rapidamente, nós temos a nossa cozinha, ok? Então aqui as refeições são feitas para vocês aproveitarem. Dando seguimento, nós temos a integração daquele living que não tinha móveis, aqui nós já temos, tá? Nós temos esses dois ambientes. Um ambiente de estar e um ambiente com uma mesa para você tomar o seu café da manhã, café da tarde. Mas eu acho que você vai preferir tomar ali embaixo, tá? Vou levar vocês agora na área de lazer da casa, que é onde a mágica acontece, né? Bom, nós temos este acesso que eu estou fazendo com vocês. Descemos essa escada. E aqui começa a aparecer as maravilhas de Angra dos Reis, que é o seu mar, né? Aqui nós temos uma salinha de bagunça, tá ok? Então aqui você vai guardar aqui os utensílios para o seu barco. Enfim, temos um outro depósito também ali no deck. Aqui está trancado com os pertences do proprietário. Mas é uma área de apoio para os seus colaboradores, né? Marinheiro, enfim, vir aqui e tomar o seu banho, precisar fazer suas necessidades. Tem aqui a área exclusiva para eles. E essa é a nossa queridíssima área de lazer da casa. Gente, uma casa assim que é maravilhosa, tá? Dá uma olhada no potencial que tem essa área para você desfrutar com a sua família, né? Aqui, tudo que tem lá em cima, nós temos aqui embaixo otimizado. Pensado justamente para você passar 90% do tempo aqui embaixo, de frente para o mar. Então, olha só, você tem aqui essa área externa gigantesca, tá? Aqui nós temos nossa queridíssima área para você fazer o seu churrasco, tá? Aqui, ó, à minha esquerda, nós temos mais uma área em ambientes que conta com o quê? Sala de jantar, sala de estar, banheiro. A proprietária, aqui nós temos uma pedra que ela está plantando novamente aqui. Então fica uma área verde dentro dessa sala em ambientes. E a cozinha completamente integrada. Então, acredito eu que você vá passar 90% do tempo aqui dentro, tá? Dá uma olhada nesse visual panorâmico, tá? Como vocês estão vendo, 100% aberto, tá? Integração total. Então, seguindo, nós temos aqui essa área em deck, tá? Que ficou um charme nessa casa. Dá uma olhada, esse pergolado cobrindo essa parte. Caso chova, né? Você continua aqui fora. Tá frio? Lareira no deck. Olha esse sofazão de fora a fora. E a vista que ele possui. Deixa eu te mostrar. Vou sentar aqui rapidinho. Olha só. A vista. Aí você se imagina, né? Você sentado aqui com a sua família, conversando, brincando. Seus filhos na banheira de hidromassagem aqui ao lado. Sempre com a supervisão de vocês. Sempre tudo muito próximo, né? Seu barco, seu brinquedo. Aqui, na sua porta, literalmente. Esse é o barco do vizinho. O seu fica aqui.
né, frente ao deck. Uma mesa aqui fora para você tomar o seu café da manhã, café da tarde, à vontade com seus amigos, com seus familiares. Não acabou não, gente. Tem mais, tá? Nós temos mais uma área enorme em deck aqui para baixo. Olha só. Olha o tamanho desse deck, 100% regularizado, tá? Você tem um interesse, é só trazer a proposta, ir no cartório, fazer a escritura, passar pro seu nome, tá tudo certo. Tudo 100% regularizado, ok? Olha só. Olha o tamanho do deck que você tem para você aproveitar o máximo possível aqui fora, o máximo possível no mar de Angra dos Reis. Aqui ela deixou esse vão aberto aqui no deck para você ver a vida marinha que nós temos aqui embaixo, né? Então aqui, se você quiser pescar, você vai pescar, você vê muita vida marinha. Nos stories eu gravei uma tartaruga lindíssima passeando aqui em frente à casa. Então a vida marinha de Angra dos Reis, ela é muito ativa. Ó, acabou de pular lá, tá vendo? Eu falei, ó, pulou. E aqui você tem todo o conforto para você que possui essas embarcações. Tem uma embarcação de, possui uma embarcação de até 30 pés, 30 e poucos pés. O condomínio conta com uma marina seca para você que tem esse barco. Então você pode subir esse barco. Então assim, é realmente um condomínio exclusivíssimo. E você que está buscando algo parecido, hoje, vem aqui. Vem conhecer este imóvel que eu tenho certeza que você não vai se arrepender de conhecer, tá bom? Então, esse foi o imóvel que eu queria apresentar hoje. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, estou à disposição. E até o próximo vídeo.